Se realizó en el Centro Cultural de Cuaray este martes una jornada de capacitación sobre la actuación en curaciones. Este tipo de actividad permite mejorar la calidad de los profesionales técnicos de enfermería en la frontera. Essa atividade que nós trouxemos até Quaraí é um programa do COREN, né, que é o Conselho Regional de Enfermagem do nosso estado. Ele visa qualificar os profissionais de enfermagem, trazendo a eles diversos temas de extrema importância, como hoje, que é o tema curativo, né, que até para nós, que somos mais leigos nessa questão técnica, eu vejo como de extrema importância. Estamos lá, nos machucamos em algum momento, sabemos como agir em determinadas situações, né. Então, nós estamos hoje, juntamente com a Prefeitura Municipal, a Secretaria de Saúde, a gente está buscando trazer qualificação aos nossos profissionais, coisa que antes não estava sendo ambicionada, né? O hospital ele está numa fase de se reerguer, né, fisicamente, mas eu penso assim, que não adianta tu ter uma estrutura física maravilhosa se não tiver um profissional qualificado para atender bem a tua população. Nós estamos tendo esse curso, que é realizado somente hoje, em duas turmas, tá? Nesse momento está acontecendo a primeira turma, que iniciou às 9 horas da manhã, e a segunda turma acontece a partir das 14 horas, com credenciamento a partir das 13h30, tá? Esse curso, ele visa qualificar todos os nossos profissionais, como a nossa diretora já falou. Está sendo abordado diversos temas dentro, né, do tema capacitação em curativos, que desde a parte introdutória até o mais amplo, que seria a parte de coberturas, né, as novas tecnologias que estão sendo usadas na parte de curativos, visando priorizar a qualificação dos nossos profissionais, né? É isso que nós, como coordenação e instituição, estamos priorizando nesse momento. Artigas participa com instituições públicas e privadas ou solamente públicas? Públicas e privadas. Nós estamos tendo o privilégio, né, de ter a participação do pessoal de Artigas, das instituições particulares e públicas, assim como também algumas outras instituições regionais, né? Nós estamos tendo a participação da Santa Casa de Uruguaiana, Santa Casa de São Gabriel, Alegrete e as instituições de Artigas, Gremeda, Normédica, Hospital de Artigas e também algumas escolas técnicas, tanto de Quaraí, a Escola Inovare de Quaraí, como a Escola Técnica de Artigas. A proposta é continuar com outros encontros, repeti-los? Com certeza. O nosso planejamento para esse ano é a qualificação dos profissionais. Nós já iniciamos com um trabalho que iniciou alguns meses atrás, que foi com a qualificação, né, que foi um trabalho mais amplo, foi multiprofissional, né, todos os profissionais da saúde e inclusive profissionais que não atuam diretamente na saúde, mas nas instituições, né, desde a recepção até os profissionais, enfermeiros, médicos, técnicos.